O que está vindo aí é vento forte. Telhado de posto, telhado de casa, telhado de hospital, telhado de isso, telhado de mansão. Vai ser mansão jogada para cima, vai ser mansão, o vento entrando dentro daquelas casas que valem milhões. Eu tenho que falar. Aquelas casas que com a porta pesa 400 quilos, 500 quilos, só a porta da casa. Ô missionário, o que é que eu faço para nada de mal acontecer? Coloca sua casa em ordem. Coloca a tua casa em ordem.